Hoje eu tenho lançamento para mostrar para vocês aqui na praia em Itanhaém, litoral sul de São Paulo. Dá só uma olhada, gente, a distância do mar. Muito, mas muito perto, nós estamos aqui, ó, os pinheirinhos ali. Ali é o quiosque famoso aqui em Itanhaém, chamado Quiosque dos Pinheirinhos. E olha que avenida bacana que a gente está também, arborizada, bem estruturada. Aqui a gente tem, indo direto aqui, a 200 metros a gente tem uma escola, a gente tem tudo que você precisa aqui bem perto desse bairro. E hoje eu vou mostrar para vocês, gente, uma casa muito bacana, tá finalizando, mas já dá para perceber a beleza do imóvel, a superioridade, o capricho, o acabamento, já dá para ver que é coisa boa. E se você está procurando coisa boa, fica comigo que eu vou te mostrar. Como eu te disse, a casa ainda não está pronta, está finalizando pintura, os acabamentos aqui, mas eu já quero te mostrar, porque se você for rápido, essa casa pode ser sua. São 180 metros de terreno, gente, terreno grande, de esquina. Nós temos aqui aproximadamente umas 4 a 5 vagas de garagem. Aqui a gente tem duas que são cobertas e as outras aqui fora que não são cobertas. Mas dá uma olhada nessa área de lazer, que bonita. Uma área de lazer espaçosa. Aqui a gente tem uma piscina medindo 4 metros de largura por 3,80 de comprimento, com cascata em inox ali na parede. A gente tem banco molhado aqui. A gente tem iluminação em LED. A gente tem hidromassagem. Muito bonita essa parte aqui de lazer, a área de lazer do imóvel. Aqui a gente tem uma churrasqueira moderna já, bonitona também. E aqui a pia do imóvel, que está coberta para não sujar, porque o pessoal está trabalhando na pintura. Uma casa bacana, com calha, tudo bonitinha, telhas esmaltadas, portão automatizado, basculante. Tem também o portão aqui social, muito bonita, muito bem feita esse imóvel. Agora eu vou te mostrar aqui, do lado ainda externo, a gente tem um lavabo aqui do meu lado esquerdo. Um lavabo que vai atender essa parte externa. Aqui nós temos a área de serviço, que é cobertíssima. Área de serviço, olha o capricho, gente, que telhado bonito. Uma área de serviço também bonitona, grande, espaçosa. E desse lado o corredor, onde você pode usar a sua imaginação e fazer o que você quiser aqui, ó. Tem um pet, com certeza ele vai se sentir muito bem aqui neste lugar. Tudo em porcelanato, bem bonito mesmo. Agora eu vou te mostrar o interior do imóvel. O exterior você já viu, gostou com certeza. Olha só, nós temos aqui uma soleira em granito, porta em vidro temperado, porta-balcão. Nós estamos na cozinha do imóvel, uma pia bem bacana também, em L, lugar para pôr o fogão cooktop. Olha só a claridade dessa casa, a iluminação natural, muita luz natural, tem vidro aqui, a sala é em conceito aberto com a cozinha, mas dá uma olhada no tamanho dessa sala, gente. Não é aquela salinha 3x3, não. É uma sala bem grandona, arejada e iluminada. O revestimento aqui da cozinha, olha que bonito. É um porcelanatão grandão, ó. Bonitão mesmo. Muito bacana. Agora eu vou te mostrar os dormitórios. São dois. Eu tenho aqui à minha esquerda o primeiro dormitório, que é grande, é uma suíte. Ó, janelas todas em alumínio preto. Bonitona mesmo. Aqui é a suíte do imóvel. Olha a pia aqui, no mármore travertino, bonitão. Temos nicho também nesse imóvel. Tá finalizando, como eu te falei, né? Estão na pintura, estão nos acabamentos, mas eu acredito que em 15 dias essa casa esteja prontinha para receber você e a sua família. Olha o segundo banheiro, esse é o banheiro social. E o segundo dormitório, que também é grande. Não é aquele conceito de 3x3, não. Ele é maior. Dormitório grande, dormitório espaçoso também. Casa bacana aqui na praia, casa muito boa, bem construída, garantia de 5 anos, menos de 100 metros da praia, perto de comércios, escola e tudo mais. Vou te falar agora o preço dessa coisa linda aqui. Tudo isso que você está vendo pode ser seu por apenas 550 mil reais. 550 você vai pagar por essa casa linda aqui na praia, em Itanhaém, uma casa de primeiríssima qualidade. E se você gostou, não perca tempo, pega o seu telefone e me liga agora. Meu WhatsApp é 13981102231, Hélio Imóveis Litoral. Liga para mim se você quiser financiar, é possível, tá? Basta me ligar, eu vou fazer uma simulação, vou te dizer o valor da entrada, das parcelas e em até quantas vezes você pode adquirir esse imóvel lindo aqui na praia em Itanhaém. Vou ficando por aqui, um abração a todos. Até o próximo vídeo. Fiquem com
Deus e com essa imagem linda aqui da praia e do bairro em Itanhaém.